de vocês aí, vai, todo mundo que tá aí no chat aí, fala pra caralho, não sei se vai dar certo, aqui é 00 Codizeira, porra, aqui é Falenzão Stop Blowing My Mind, meu irmão, aqui é Fernex the Round, é Ferzão, a Dona Morte, bal, matou, ou ruxou e morreu, mas tamo aí, nós abraço o irmão, cê tá ligado, aqui é Montão, só comendo os roast beef, meu irmão, e vinão, a linguiça, essa linguiça aí, meu irmão, eu quero muito mais do que mamar, meu irmão, é nóis, vamos, zero, oh, vamos leste desse, porra. E na G3X, hein, ô Michel, não, você tem que falar aí pro cara, velho. Tem que falar aí pro cara. Essa história, Corujinha. Tem que ser na G3X, cara. O Corujinha é o grande, velho. Tem que ser na G3X, cara. Que interação maravilhosa, Corujinha. Deixe o seu salve. Cara, eu vou deixar aqui um grande salve pra todo mundo aí de casa.